I hear you breathe, but I can't see if you're right here next to me. Something's wrong, wasn't it fun? Is it now we're done? Oi, meus amores, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje mostra pra vocês uma make que eu uso muito, muito nas minhas fotos lá no Instagram. É uma make bem leve, bem básica. Eu estou adorando essas makes assim, levinhas, sabe? Pro dia a dia, pra tirar fotos, pra montar um feed no Instagram. Eu espero que realmente vocês gostem. Como eu disse, tá muito fácil de ser feita também. O ser make pra foto, a gente tem que dar uma exagerada a mais no contorno, nas partes iluminadas. Então, eu dei essa exagerada de leve pras minhas fotos e pra vocês também. Então, vocês podem usar além de fotos, pra uma noite, enfim. Então é isso, chega de papo, bora lá conferir. Ah, se você já gosta desse tipo de vídeo, deixe meu like, se inscreva aqui no canal e me acompanhe lá no Instagram, que é onde eu estou sempre postando fotinhas, falando com vocês no stories. Um beijo e bora lá conferir o vídeo. Bom, meus amores, vamos começar com um corretivo na pálpebra. Se você tiver um primer também, super vale a pena, mas eu amo usar o corretivo porque ele cancela a cor da pálpebra. Bom, paletinha Belly End, eu vou pegar esse begezinho, cor de pele, é praticamente perto do tom do corretivo, e vou passar por toda a minha pálpebra, levando pro côncavo, na região toda da pálpebra. Sitting by my father for a million miles, picking up old stories. Bom, vou pegar um marronzinho, mais cor de terrinha mesmo, e vou passar ali na minha pálpebra, no início da pálpebra, com um pincelzinho de aplicar sombra. E sem pincel, sem pegar nada com o pincel, eu vou esfumar com o pincel limpo, esfumar toda essa corzinha. Essa sombra é só pra dar uma cor na pálpebra mesmo, fica lindo em foto. Ok, vamos pro delineado, esse delineado é da New Chic e eu vou fazer ele bem puxadinho. Passei máscara tanto em cima quanto embaixo para unir os cílios. E agora vamos iluminar. Eu peguei esse iluminador da Belly End. Eu vou iluminar ali bem no meu cantinho, gente. Isso em foto fica incrível, incrível. Então passo ali, espalho com o pincel. Bom, correção agora. Eu vou afinar o meu nariz, iluminar a testa. Olha que fofa que eu sou. Iluminar a testa, iluminar ali na área dos olhos, abaixo dos olhos também. É bem importante isso pra foto, tá, gente? Esses pontos que eu estou iluminando. Vou dando batidinhas com o pincel. Passo com o dedo, dessa forma, vocês estão vendo. E agora eu vou vir afinar com a sombra, com o bronze, o pó bronzeador da Hope Rose. Na verdade é um pó com um tom mais escuro que minha pele. Então eu passo e dá um truque. Olha que lindo que o nariz fica, super fininho, gente. Eu amo esse truque muito. Iluminador Belly End, eu vou iluminar e as maçãzinhas do rosto, que dá um super truque também, fica lindo pra foto, essa área bem iluminada. Para foto pode dar uma exagerada pra sobressair mais nas fotos, tá bom? E eu também faço um ponto de exclamação ali no nariz. Vou pegar o pó bronzeador da Ruby Rose e vou passar ali afinando o rosto. Pode dar uma exagerada a mais também, não muito, né? A mais, porque pra foto dá um resultado muito, muito incrível. Tudo pra foto, gente, um pouquinho mais exagerado fica legal. Agora o truque da boca, gente, eu fico com um bocão com esse truque, vocês não estão entendendo. Eu passo um batom mais escuro, marrom, esse da Ken, número 49, eu passo ele nos cantos. Vocês estão vendo aí no vídeo, deixando o meio vazio. A
suavemente. Agora eu venho com um nude da Ruby Rose, bem clarinho. Eu só não lembro o número dele, mas é um nude bem clarinho. E passo no centro da boca, gente, onde ficou vazio, como vocês estão vendo. Eu mesclo com o dedo fazendo um degradê. Gente, esse truque de iluminação no centro da boca fica incrível. Incrível, fica muito bonito. Living on the highway, taking every turn. I've been on the road since I was five. Amores, e aí, gostaram? Espero que sim. Se você gostou, deixe meu like marotinho aí. Me acompanhe lá no Instagram, que vai estar passando aí na tela pra vocês, que eu estou lá sempre conversando com vocês. E comente aqui embaixo se você gostou, o que, que você acha, aonde você usaria essa make. Comenta aqui que eu vou adorar saber. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!